Fala galera, ligado no canal, bem-vindos a mais um vídeo do canal HunterTube. E estamos de volta com Outlast, que eu fiquei um tempinho sem gravar. Eu tô aproveitando que eu esqueci a história do jogo pra gravar de noite e quando eu estou sozinho em casa, que beleza! Então bora continuando aqui, não lembro nem onde eu tava. Mas tudo bem. Tô indo na sorte. Hã? Tá. Não sei. Não sei por aqui. É. Eu acho que eu lembrei. Acho que eu lembro mais ou menos. É isso? Sim, é isso, é isso. Eu peguei a chave daqui. Que eu lembro, né? E vim pra cá. É. Vocês estão notando que aqui atrás eu acho que tá os postes já estão trocados. Porque eu troquei de lugar aqui o meu quarto. Né? Aí eu obrigatoriamente tive que trocar tudo de lugar. Só isso. E eu espero que vocês acompanhem aqui agora porque eu não lembro de nada. Então, bora só continuando aqui. Ai meu Deus do céu! O que, que tem aqui? Um rádio. Não tem nada. Ai. Pronto, tem que ir. Porta. Tem uma porta ali. E aqui tá chovendo. Ai meu Deus do céu! Que isso? Sai! Sai rapaz! Sai rapaz! Que isso? Meu Deus! Velho, arrepiou aqui agora, sério! Coisa doida, cara! Não, tem que ficar com a. Com a câmera porque eu não enxergo nada. Bom, pelo menos eu consigo correr, né? Que já ajuda. Oh, caraca. Saco, velho. Deixa eu ver se tem alguém pra cá. Não tem nada. Tem que subir de escada. Tá bom. O único lugar claro, né, também daqui. Vamos ver como é que vai ser. Eita, o raio, caraca, ali em cima. Que isso. Como vocês estão vendo, eu não lembro de realmente de nada, porque eu já tô um tempo sem gravar. Não sei pra onde tem que ir. Pra cá não deve ser. Deixa eu pular ali. Pra onde que eu tenho que ir, caramba? Deve ser aqui. Que isso, cara? Como é que abaixo? Eu esqueci. Ah, tá. Lembrei. Não dá pra pegar a pilha? Não. Deixa eu mudar a pilha daqui logo antes que acabe. Que eu consigo pegar a pilha daqui. E esse cara tá safado aqui? Eu tô com medo desse cara. Mas bora lá. Vou subir aqui. Eu não sei pra onde tem que ir. Eu caí. Não é pra ter caído, mas tudo bem. Ai, cara. Subindo tudo de novo. Ai papai, por que eu gravo essas coisas de noite? É pra lá que eu tenho que ir? Será? Mas como é que eu vou descer? Cara, tem que ter algum lugar pra eu descer. Aqui não é. Será que é só me jogar aqui? É. Mas aí, pra onde eu vou? Eis a questão. Não é pra cá. Pra onde? Deixa eu ver se eu vejo alguma nota aqui. Legal. Documentos. Banho de documento que eu não li. Ai, eu tô me assustando com um pano ali que tava balançando.
onde que eu vou agora, filho? Pra onde? Pra onde? Pra onde? Tem uma pilha aqui. O legal é que, tipo, a gente fica perdido. Eu tô perdido no jogo já. Não sei pra onde aqui. Deixa eu seguir aqui. Não é aqui. Tem um cara ali, agora que eu fui ver. Eu não sei pra onde tem que ir. Vamos rodar aqui tudo de novo. Voltar pra cá. Cara, pra onde tem que ir? Pra onde? É sério, pra onde tem que ir? Não sei. Vou subir aqui de novo. Né? Pra variar, mais uma vez. Se o jogo me dissesse pra onde eu tenho que ir, eu ia ficar feliz. Mas o jogo não me diz. Aqui é onde eu entrei. Tá. Tá, achei aqui. Cai não, filho! Caiu. Idiota. Idiota, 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 idiota. Agora, como é que a gente sai daqui? Ah, tá saindo. Não, saímos não. Eu não tô chegando nada com nada. Não sei como é que sai daqui agora. Eu tô preso no quê, filho? Tem que sair daqui. Porque não era pra eu ter caído. Agora subir aqui. Bora subindo, né? Vai aqui. Pra onde agora? Cara, isso daqui vai dar caô. Vai dar um caô ferrenho. Tô vendo isso. Ai, caraca. Pra onde? Eu tô só tomando dano, mas tudo bem. Né? Oi, Ti! Tá bem aí, Ti? Ai, ai. Bora, cadê? Pra onde? Eu tô com medo. Não fica travando, não. Que isso? Ah, eu quero parar de jogar isso aqui. Eu só falo pra vocês, eu terminar de jogar isso aqui, eu vou acender a luz do meu quarto. Porque eu já estou cagado de medo. Eu estou literalmente no escuro. Nossa, velho, me assusta assim não, filha da mãe. É.
Cara, eu tô com medo. É sério, eu tô com um cagaço de ferrenho. Pra onde? Tem que ir ali naquele buraco mesmo? Tem mesmo? É sério isso? Tá bom já de jogar não, gente, por favor. Eu tô ouvindo o filho da mãe da corrente. Cadê? Pra onde? Sobe aí, isso. Eu ouvi o cara da corrente, velho. Eu ouvi o cara da corrente. Isso não é legal. Isso não é nada legal. Você não tem noção. Vai mais rápido, filho. Ai. Só não quebra a perna, tá? Bonito. Pra onde? Pra onde? Caga, véio, eu tô vendo que eu vou tomar um susto. Filha da mãe aqui ainda. Ai! Sai! Não é atrás de mim, não! Não! Ai! Sai agora pra eu achar aquele lugar lá! Vai! Tô vendo aqui! Ai! Ai, caraca! Pra onde? Oca... Eita! Foi boa festa, hein? Pra que ele se abaixa pra pegar pilha? Agora pra onde tem que ir? Faço a mínima ideia. Ah, pra cá. Tudo tem que entrar, né? De novo. Ah, é, galera. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou começar a gravar vídeos mais curtos. Ou de 15 minutos. Desse daqui. Tá bom. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. Soon, this way, revelation is at hand. Eu vou começar a gravar uns vídeos de, acho que no máximo uns 15 minutos desse daqui, do Outlast. Porque senão eu não vou conseguir gravar as outras coisas que eu tenho que gravar pra vocês. Sai. Quero saber do que... Cá não. Quero ver o que tem pra cá. Não tem nada, tem que passar pra lá. Que beleza. Que beleza, mano. Aí vem aquele maldito aquele cara de novo. Sério isso?
Tem nada aqui? Nenhuma pilhazinha! Não pode! Tem nada! Caraca, velho! Tem que ter alguma coisa! E agora tudo no escuro! É sério isso? É sério isso, cara? Pra onde eu tenho que ir? Olha lá! Ai! Já vi que não é... Ah, não, é pra cá sim. Espero que seja direto pra cá. Que eu deixei a coisa pro outro lado. Tenho certeza disso. Não é pra cá. Ai, sai. Ai, é pro lado de cá. Não, não pode. Ai! Filha da mãe! Me assusta assim não. Eu não sei pra onde tem que ir. Tem duas pilhas aqui. Tá, eu vim aqui só pra pegar pilha mesmo. Sério isso? Deixa eu ir embora, por favor. Posso ir embora daqui não? Ai, caraca, não quero ficar aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou voltar aqui pra claridade e vou encerrar o vídeo por aqui, que já chegou já aos 15 minutos de vídeo. E se vocês gostarem, já sabe, deixa seu like favorito. Se tiver conhecendo o canal agora, se inscreve aí, que vai estar sempre recebendo atualização. Tem o formulário que eu deixo na descrição dos vídeos pra saber o que vocês querem que eu traga, o que vocês querem que eu mude, essas coisas assim. E tem o aplicativo também do canal pra navegador. E acho que é só isso. Então galera, é isso mesmo. Valeu, falou, abraço, até a próxima, fui, tchau, tchau.